Pode ser suspenso ou restringido por ato motivado do diretor do estabelecimento. Prisional ou direito de visita do cônjuge, parentes e amigos em dias determinados. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é verdadeiro. Artigo 41: Constituem direitos do preso. Inciso 10. Visita do cônjuge, da companheira, de parentes e amigos em dias determinados. Parágrafo único. Os direitos previstos nos incisos. Inciso quinto, inciso x e inciso décimo poderão ser suspensos ou restringidos mediante ato motivado do diretor do estabelecimento.